acabei de terminar uma ilustração. A pessoa que comprou a ilustração também comprou uns quadrinhos, então eu tô indo entregar para ela. Para bater a meta de renda extra, nada de preguiça. Até ser babá de cachorro vai ajudar o Márcio. Olha que bonitinho esses três. E aí, Marcinho? E aí? Beleza? Beleza? Olha, uma semaninha só, cuida bem dos bichos, tá? Beleza. Juba, vem pra cá. Eu vou ganhar, com essa renda extra, R$250. Vamos lá? Vamos passear? E nessa sequência de aprendizados, tem mais uma pessoa muito importante que o Márcio precisa conhecer se ele quiser fazer mais dinheiro. Meu nome é Mário Cal, eu sou quadrinista, ilustrador e professor e tô há mais de 15 anos fazendo as minhas histórias em quadrinhos e trabalhando na área. Hoje eu vim aqui conversar com o Márcio a pedido da Nath pra gente poder traçar uma linha que vai levar ele ao sucesso profissional como quadrinista e também a gerar uma graninha a mais com o trabalho dele. Faço quadrinhos desde 2014. O meu carro-chefe hoje em dia são tirinhas de humor, de trocadilhos, né? Queria ver seus quadrinhos, seus trabalhos. Tá, eu trouxe quadrinho, eu trouxe ilustração. É gritante a diferença, assim. Tem muita, muita evolução. Uhum. E aí a gente percebe isso quando coloca lado a lado mesmo e assim, fica evidente, né? Eu achei que o Márcio tem um trabalho bem diversificado. Ele consegue passear por vários estilos de arte, o que é bem positivo para ele como artista. E ele tem vários tipos de publicação diferente. Então, temas diferentes, estéticas diferentes, que também para um autor de quadrinhos é positivo. O mercado independente funciona muito bem sem a editora, mas não funciona bem sem divulgação, sem marketing, sem distribuição. Se é uma editora que abriu uma chamada para autores publicar coletânea, tem que mandar. Se é um editor conhecido que está sempre de olho no trabalho das pessoas, você tem que mandar seu quadrinho para ele. É, abrir um edital de financiamento do governo, de uma empresa, um patrocínio, alguma coisa assim, cara, tenha sempre uns projetos meio encaminhados, uhum, que você possa inscrever. Porque o que o edital vai fazer de positivo pro quadrinho é dar uma verba que vai poder te bancar ou ajudar a bancar a sua estrutura por um tempo. Uhum. Então você tá trocando esse financiamento pelo seu trabalho. Tem várias formas de você existir como autor. Isso depende de você ter um trabalho bacana e de você encontrar essas formas de se divulgar, encontrar essas formas de participar. Conversar com o Mário hoje foi bem legal, porque como ele é da área, ele entende as coisas pelo que a gente passa, né? Na parte de evento, né? Na parte de quadrinho. Então, deu pra aprender muito. Hoje, na Paulista, eu fiz umas boas vendas. Em dinheiro mesmo, eu ganhei R$27. Mas tem mais R$95 pra cair na minha conta corrente amanhã, né? Falta menos que R$400. Vamos lá. Entrando aí na última semana, vamos ver se eu consigo, né? Meu ninja favorito, estou muito feliz que estamos chegando à nossa reta final e falta razoavelmente pouco, uhum, né? Sim. Porque ainda temos um cabelo para vender. Você sabe que é o último golpe, né, do ninja. Mas, ó, antes da gente falar sobre o seu cabelo, tem uma dica pra você que é super valiosa. Você já tem um orçamento super enxuto pra celular e também pra transporte público, certo? Certo. Acontece que o Mercado Pago, baixando o aplicativo dele agora, pode pegar já o celular e baixar o aplicativo do Mercado Pago, tem um código que é exclusivo do Me Poupe. Você já consegue R$10 de crédito pra colocar créditos tanto na sua recarga de celular quanto para colocar o bilhete único, ou seja, são R$20, por conta do Mercado Pago. Uhum. Ou seja, R$20 dessa semana, pode agradecer a galera de lá. Vou carregar o bilhete único agora, né? Isso. É 10, né? E aí, R$10, ó. Ele já te deixa colocar R$10. Sim. Carregou? Carregou. Aê! Ah, e atenção, essa recarga do bilhete único está disponível apenas para São Paulo. E esse aqui é o código que você precisa colocar para conseguir os seus R$10. Agora, para conseguir os R$10 de recarga no celular, é só usar este código aqui de qualquer lugar do Brasil. Já dá o print, coloca no Twitter, avisa para todo mundo que o Mercado Pago está dando 10 conto para você de presente. Tem menos de uma semana e quase R$500 que ainda faltam. Tem alguma estrela ninja guardada na manga para esse momento? Tem. É, eu fiz algumas vendas esse fim de semana. Eu só tô esperando cair na conta. Na pior das hipóteses,
você vai precisar antecipar um pouquinho a venda do seu cabelo. Eu vou fazer de tudo para não precisar, né? Boa noite, Nath. Encerrando aqui mais um dia. Um dos meus alunos resolveu aproveitar a promoção de cashback do aplicativo de pagamento dele, né? Então entrou já R$100 na minha conta. Eu também estou divulgando para os meus alunos camisetas da academia. E caso eu consiga vender tudo isso, me dá R$940. Eu vendi 8 quadrinhos, 9 quadrinhos e um pôster, né? Um print. E eu cobrei R$300 também. E eu vou começar a dar aula particular para um aluno específico que ele disse que quer melhorar no ninjutsu, né? Somando tudo, dá R$1.500, mais ou menos, essa possibilidade toda de ganho. Hoje eu recebi mais R$300 de uma ilustração personalizada. Day trade é a compra e venda de ações em um único dia, no mesmo dia, com a intenção de ganhar dinheiro. Comprar ação mais barata às 10 horas da manhã, por exemplo, e vender essa ação por um preço mais alto às 3 horas da tarde. Essa é uma atividade extremamente arriscada e representa o risco mais alto da Bolsa de Valores. Por isso, qualquer pessoa que estiver disposta a entrar nesse universo precisa estudar muito, praticar muito e ter muito sangue frio. O Márcio achou que eu ia esquecer aquela história dele perder dinheiro em day trade, mas agora ele vai conhecer uns amigos meus que realmente entendem do assunto. Meu nome é João Homem, sou trader aí do mercado financeiro, opero B3, Bolsa do Brasil, junto com meu amigo Eduardo Garuf, que é especialista em gestão de risco e é trader também. A Nath me pediu uma ajuda aqui pra gente dar um suporte, né, pro Márcio a respeito de day trade. Cara, qual que é a sua história aí com day trade, velho? Eu entendo o que tá acontecendo, mas quando eu tomo loss, eu descontrolo. Eu aprender a ganhar é a parte mais fácil. Sim, sim. Depois é a parte difícil, que é aprender a perder. E nisso aí, bicho, 95% se dá mal. Se o Márcio conseguir ser resiliente, controlado e arriscar o que ele realmente pode, estiver pronto para pôr a risco, ele pode sim se tornar um profissional, mas antes ele tem que ter essa grana para poder colocar em risco. Qual que era a sua expectativa quando você encontrou o day trade? Como eu conheço gente que já faz isso há mais tempo, né? Eles já me disseram como que seria, né? Que primeiro eu tenho que aprender a perder antes de começar a ganhar, né? Inclusive, eu já cheguei a ganhar bastante, né? O problema é que quando eu perco, eu não aceito, né? Se não tiver disciplina, você não segue em frente. Sim, sim. Entendeu? O mercado vai te chutar daqui. Você não tem um capital para destinar para o day trade, não. Certo? Uhum. Então você não tá fazendo day trade agora? Não, a Nath me proibiu esse mês. Ainda bem. Nath é f***. Tá bem chato, assim, esses dias que eu não tô fazendo day trade, né? Que a Nath me proibiu, né? Mas, assim, tô acompanhando lá. Eu só fico ouvindo eles lá e tal, né? Eu não posso fazer nada. Day trade, assim como qualquer investimento em bolsa, qualquer coisa que você faça no mercado financeiro, é o quê? Você tem ali o dinheiro que você coloca para poder operar. Sim. Daquele dinheiro, você sabe quanto você pode perder dele para almejar tanto. Sim, sim. Cara, não trata o mercado como um cassino. Sim. Trate de rentabilizar o dinheiro da maneira certa. Se você quer rentabilizar R$50, se você fizesse num dia R$1, você estaria fazendo 2%. Sim, sim. Ele já teve um caminho técnico, ele consegue entender o que é o mercado, o que é a bolsa. O que eu acho que falta um pouco para ele agora é o capital, ter a grana e fazer um planejamento de como pôr essa grana a risco para buscar mais dinheiro. Mas o conhecimento técnico dele, ele já andou um caminho bem legal. Então é isso mesmo, é trabalhar, acumular dinheiro, né? E um dia você ter o dinheiro bastante para colocar esse capital para risco sem comprometer, talvez, sua família, sua academia, uhum. Entendeu? Não vale a pena Sim. comprometer essas outras áreas da vida
só para tentar performar nisso aqui. Uhum. Muitas vezes na vida é melhor a gente dar uns passos para trás para voltar mais forte ali, mais preparado para aquilo que a gente está proposto a fazer. Hoje o resultado foi aquele negócio de acumular um pouquinho mais de capital antes de voltar para o day trade, né, para ter uma margem maior de risco, né? Porque com um pouquinho assim eu sempre vou perder, né? A corretora sempre vai me estopar antes da hora, né? Então trabalhar mais essa parte do gerenciamento de risco para ter mais segurança. Falar sobre o ninja Márcio. Pra mim, o Márcio é o tartaruga ninja. Mais tartaruga do que ninja. É lento, né? Tipo, parece que a gente precisa sempre estar puxando por ele. Eu acho que ele é um pouco devagar nas coisas que ele pode vender. No quarto dele tinha bastante HQ fechado, parado, que ele fala assim que ele vende de vez em quando. Acho que ele podia fazer um pouquinho mais de força nisso. Eu acho que tem uma certa teimosia além dessa... resistência. Lentidão, assim, sim, sabe? O que eu sinto do Márcio não é uma teimosia. Ele tem uma arrogância. Eu coloquei dois alunos dele, sem saber que ele estava ouvindo, para dizerem quanto que eles pagariam pelas aulas. E eles disseram que pagariam 50% mais. E o Márcio saiu lá do Me Poupe dizendo, ah, sim, vou fazer isso com todos os meus alunos. Passaram dois dias, ele disse que aquilo não fazia o menor sentido, que era um absurdo e era um abuso cobrar 50% mais caro dos alunos. Ele já colocou na cabeça dele. Não, a minha verdade é a verdade. E não importa que eu esteja vendo, que está ali na minha frente. Isso aí não serve pra mim. Assim, além do lance mesmo de ser tartaruga e ninja, né? É, chocar ele com as coisas que ele comia, a quantidade de açúcar que ele comia, a quantidade de gordura que ele comia, ele falou, ah, eu já imaginava, mas vendo é outra coisa. Eu não senti que ele veio com essa arrogância. Ele meio que deu uma, tipo, abaixou a guarda e falou, ele não foi resistente. Né? Mas é que ele já tava, ele já sabia disso, né? Coisas que ele queria mudar, ele abraçou. Exato. Coisas que ele não queria mudar, ele falou, não, daqui é um lugar que talvez tenha a ver com esse ritmo dele, né? Talvez seja a tal da tartaruga aí. Vamos ouvir o que o nosso ninja tem uma paradinha dele aí, né? Tem pra nos dizer? Vamos lá. Por favor. Olá, eu tô sentindo que tá sendo muito proveitoso, assim. Tô aprendendo várias formas de ganhar dinheiro, de aumentar minha renda. Tô me controlando melhor nos meus gastos, né? Não tô comendo fora. Tô bem feliz com isso. E tô comendo melhor também, né? Graças às dicas, né, do Edson. E tá muito legal, apesar de muito sofrido, né? Tô muito estressado. Tô gostando bastante. Eu acho que tá me ajudando muito, tá mudando o jeito de eu ver as coisas. E é isso aí, só tenho a agradecer. Você é nova, hein? Nunca tinha visto alguém com alergia a boleto. Mas se você tem alergia a boleto, não faça boleto, né? Não é? Ele tem feito bastante coisa. Talvez eu só não esteja acostumada com este ritmo. Assim, ele tá conseguindo fazer renda extra, tá se mexendo, o que me surpreendeu bastante. No começo, eu achei que fosse ser muito mais difícil. Mas agora, do jeito dele, ele tá encontrando as alternativas dele pra fazer renda extra, o que é absolutamente respeitável. Então, ponto para o Márcio. Sorrisão. Aê, Marção, que beleza. Olá, bom dia. Oi, bom dia, tudo Nath? Bem, Ana? Tudo bem? Prazer em recebê-los. Nosso prazer. Ninja. Márcio, hoje eu te trouxe aqui numa das maiores agências de comunicação do Brasil. Uhum. E a Ana Ferraz é uma das fundadoras. São mais de 20 anos trabalhando e se tem alguém que entende de ilustração, de compra desse tipo de trabalho, sim, de contratação de fornecedores para ilustrar, seja para publicidade, seja para eventos, é esta mulher. Eu sou Ana Ferraz, sou Chief Business Officer da B Ferraz. B Ferraz é uma das maiores agências de comunicação omnichannel do país. O Márcio trouxe alguns dos trabalhos dele para você avaliar. Isso aqui eu fiz ontem para um trabalho. Que eu tô lindo. Fazendo. Ele pediu pra desenhar os sobrinhos dele montados em um dinossauro. Que legal. Isso que aqui, lindo. Que é uma Nossa. Cena de um livro. Ah, mas nós vamos te contratar com certeza, Márcio. É lindo, né? Nossa, muito bem feito. Ó. Quanto tempo você demora pra fazer esses três tipos de trabalho? Esse aqui eu levei uma hora e meia. Nossa, é rápido. Esse aqui eu levei dois dias.
E esses aqui eu levo umas 3 horas. Quanto pode ser que ele receba, caso vocês o contratem? Uma caricatura? Ah, uns 300 reais. Por uma caricatura? É. E se ele for contratado para um evento, ele recebe pelo dia? 1.200, 1.500 reais. Finjo naturalidade, mas dentro do meu coração eu falo... Yes! 1.200 reais por um dia? O Márcio faz isso em um mês de academia. O que você acha da gente fazer um teste pro Márcio fazer um retrato, que também é um tipo de trabalho muito frequente? Sim. Você quer escolher alguém ou quer ser a nossa musa inspiradora? Você sabe. Posso ser. Ok. Olha a responsabilidade, hein, Márcio? A dona da agência. Por favor, eu confio em você, hein? 1.200 reais com a possibilidade de ter essa renda recorrente se você conquistar a sua cliente. Sim. Ana maravilhosa, valendo. Vai, presta atenção. Muitas vezes a renda extra pode estar mais perto do que você imagina. É só você que não está olhando. A sua visão pode estar assim e tudo o que você precisa fazer é abrir o seu campo de visão. O que será que você está deixando de fazer para ganhar mais dinheiro? Pensa bem, a oportunidade pode estar aí do lado, só você que não está vendo. Quando a gente faz esse tipo de desenho, assim, de retrato, né? Sempre rola uma pressão, né? Mas nessas horas a gente tem que simplesmente fazer e esperar um bom resultado, né? Márcio, deu tempo? E aí, Márcio? Tudo bem? Ó, ela tá curiosa, ansiosa. Ó. Nossa! Que bonito! Lindo. Muito lindo! Não é que o ninja é bom? Ele é tão ninja que escondeu isso de mim durante todo esse período. Olha, eu sou sempre a última a saber do talento das pessoas. Temos possibilidades à vista? Temos, claro. Vamos te contratar. Beleza. Vendo essa oportunidade que eu ganhei hoje, eu acho que em questão de 3, 6 meses, eu consigo quitar todas as minhas dívidas. Eu tô bastante feliz com essa possibilidade. Que conduta o Márcio pode adotar a partir de agora para não ser esquecido e para estar perto de um jeito também que não seja invasivo. Chato, invasivo? Acho que para prospectar é muito bom os portais de freelas e e-mail. Né? Infelizmente, a gente ainda usa os e-mails e ainda mandar seu portfólio. Obrigada, viu? Obrigada a você. Beijão e muito parabéns obrigada. Pelo trabalho. Obrigada, obrigado. Márcio, parabéns. E o que eu puder ajudar, conte com a gente. Muito obrigado. Estou me sentindo muito confiante. E com esperança de que vai dar tudo certo. Márcio teve autocontrole durante toda a sua passagem pelo Me Poupe. A sua dívida é de aproximadamente 87 mil reais. Isso te surpreende? Não. E para combater o descontrole das suas dívidas, teve que fazer de tudo um pouco. Valeu até ser babá de cachorro. Vamos lá? Vamos passear? Ele também aprendeu a dar valor e a cobrar melhor pelos seus serviços. Eu acho que você nunca vai conseguir aumentar o seu valor se você primeiro não acreditar que você vale isso. Mas será que o nosso ninja realmente deu seu golpe final nos boletos? Caramba! Edição ninja desse programa, hein? Maravilhoso! Pro nosso acerto de contas, eu trouxe você para esse templo oriental. Você tinha metas bastante ousadas, digamos assim, pro seu padrão de vida. Sim, sim. Só para lembrar, quando você chegou aqui, você tinha 87 mil reais em dívidas e uma rede social de pessoas para as quais você ainda deve. Sim. Mas isso pode mudar. Você imaginou que a pressão ia ser tão grande? Eu imaginei que ia ter pressão, mas eu não imaginei que ia ser tão grande. Então vamos ver se valeu a pena essa alergia à renda extra que você desenvolveu durante essas 3 semanas. É agora que eu vou ver se realmente ele evoluiu como pessoa e como investidor. Se a chavinha da cabeça mudou de devedor para investidor. Como a gente tem ainda uma possibilidade de renda extra, eu quero chamar uma pessoa que pode ajudar a mexer esses ponteiros. Eu sou Luiz Crispim, especialista em perucas, apliques e mega hair. Preciso de cabelos para criar as minhas artes. Você
é aquela última luz no fim do túnel, caso o Márcio não tenha batido todas as metas. Que responsabilidade, hein? Muita responsabilidade. A sua meta de renda extra era de R$ 2.500. E um pouquinho mais de 3 semanas, você fez... R$ 3.010 de renda extra e são 120% da meta. Parabéns, Ninja. Mandou muito bem. Eu tô muito feliz que você bateu essa meta, mas... Por que não aproveitar Luiz Crispim, que está aqui e pode fazer uma boa avaliação e a gente, de repente, acrescentar mais uma argolinha e você já ir com mais dinheiro para, de repente, colocar aqui. Porque ainda não sabemos se essas duas pilhas foram concretizadas. Dá uma olhadinha no cabelo dele, por favor, já Luiz. Já vim preparado. Uau! Luiz, com esta qualidade de cabelo, certo. E não é qualquer cabelo, é o cabelo de um ninja. Sim. Quanto que você pagaria? Eu pagaria R$500. Eu valorizei por ser um dos cabelos mais raros e mais valiosos do nosso mercado. É um dinheiro que faz bastante falta. Cabelo Menino, da textura. Vem aqui, ó, tudo virgem. Olha aqui, ó, pode pegar. Como é você cabelo é uma mulher grosso. De negócios. É um cabelo grosso. Raspa agora, Vou já. Te falar que... Márcio, não me decepcione nessa reta final. Tá bom. Você vai cortar o cabelo? Você é muito f***. Esse é o ninja que eu tava esperando desde o começo desse programa. Isso aqui não é brincadeira. Pode cortar. De fato, o apego que ele tem com o cabelo é muito significativo. Então é um dos fatores que talvez ele desistiria de fazer a venda do cabelo. As mechinhas vão saindo e as argolinhas vão entrando. Sabe o nome disso? Dinheiro. É a maior transformação da história do Me Poupe. Financeira, física, é outra pessoa. R$500. R$500. Obrigada, obrigado, viu, Luiz? Eu agradeço. Muito boa obrigada sorte e parabéns você. Pelo trabalho. Eu tô até sem cabelo agora, né? Sua meta de quitação de dívida para essas quase 4 semanas era de R$ 2.276. Pelos meus cálculos, estava dando acima da meta, né? Eu espero que eu consiga atingir isso, né? R$ 3.602 em dívidas. Garoto! Sua meta de investimento para essas quase 4 semanas era de R$ 360. Você fez R$ 560, Márcio. Olha, vou te dizer que por essa eu não esperava. 155% da meta de investimento sem perder nada em day trade. Valeu a pena? Valeu, valeu. Com a dedicação e a disciplina. Disciplina marcial. Com certeza. Do Márcio, né? Marcial. Marcial, muito bem. Se você não tivesse passado por essas quase 4 semanas, daqui a 2 anos, colocando as taxas de juros que nós temos hoje no Brasil, a sua dívida, que era de quase R$ 90 mil, seria uma dívida de R$ 298 mil. Se você mantiver aquela vida dos envelopes e fizer, no mínimo, R$ 4 mil, não de renda extra, de renda total, R$ 4 mil, você quita todas as suas dívidas em 4 anos e em 10 anos você vai ter R$ 171.800 investidos. Planejamento, disciplina, foco. Você sabe que aqui nesse programa as pessoas não ganham prêmio em dinheiro, nem cachê você ganhou, né? Verdade? Mas alguma coisa você leva daqui. E é um prêmio simbólico. Você é merecedor dessa Margarete. Uma Margarete de pau para um ninja que supera todos os desafios. Parabéns, de verdade. Agora que eu recebi o prêmio máximo do reality, né? Eu tô sem palavras mesmo, tá?
Eu acho que eu me subestimei até nisso, né? Menos de 4 semanas atrás, ele tinha R$87 mil em dívidas. Ele sai dessas 4 semanas com aproximadamente R$51 mil em dívidas, ou seja, uma economia de mais de R$35 mil em apenas 4 semanas, menos do que isso. O Márcio é a prova de que, negociando, a gente deixa de ser trouxa, de pagar juros e começa a investir. E é possível fazer isso. Pequenas mudanças no dia a dia, grandes vitórias. O Márcio Ninja, antes do Me Poupe, ele não tinha tanta confiança quanto tem agora, né? O Márcio, depois do Me Poupe, acho que tá mais confiante, otimista e com mais controle da vida financeira. Márcio, foi uma grande honra poder ser a sua mentora. Eu agradeço muito pela chance que você deu para mim e para minha liga poder entrar na sua vida, fazer tantas mudanças e pela sua generosidade de mostrar não só para a gente, mas para todo o Brasil que sim, é possível. Quando a gente destrava a chave da teimosia, coisas maravilhosas acontecem. Arigatou. Entrou o pagamento na conta. Oba, tem um dinheirinho lá. Eu vou comprar. Cada peça de roupa dessas é um consignado que a senhora fez. Cada sim, a gente vai tirar uma pecinha de roupa. Sim! O que eu posso fazer pela senhora? A senhora conhece título de capitalização? Meu bem, mas você não acha que isso é um abuso? É uma violência contra o idoso? Será que a gente é capaz mesmo de ajudar uma mulher de 70 anos? Eu gostaria de poder fazer por tantas e tantas Janetes o que a gente está fazendo por ela. Eu espero de verdade que outras Janetes estejam assistindo isso aqui hoje para que a gente possa multiplicar Janetes por aí.